Começa agora o programa Tarso Governador. Rio Grande, vamos em frente. A agricultura estava muito abandonada. Estava baixa a minha renda, não tinha como trabalhar. Fui beneficiado pelo programa Agroindústria Familiar para melhoria da minha propriedade. Agora eu tenho como produzir e agora me deu essa chance de conseguir comprar um tratorzinho. Eu estou contente no meu trabalho e o pessoal chega, olha, mas que qualidade boa, porque é muito bom esse incentivo que eles estão dando para a agricultura, que eles estão começando na raiz. Cada partido tem ideias diferentes sobre como se governa. Por isso é importante analisar o que cada um fez no governo. Para nós, o papel do governo é investir, apoiar o desenvolvimento, os empreendedores que geram emprego, os jovens, aqueles que precisam da parceria do governo para crescer. Apoiamos com muita força a agricultura, especialmente a agricultura familiar. Grande parte da riqueza da nossa economia vem do trabalho dos agricultores. Por isso, destinamos mais de 7 bilhões de reais ao crédito rural através do Plano Safra Estadual, somando esforços ao Plano Safra Nacional. O resultado é que a nossa safra de grãos de 2012 e 2013 bateram dois recordes sucessivos, gerando renda e empregos em todo o estado. Isso tudo é resultado de uma visão, de uma forma de governar. Ideias diferentes conduzem a governos diferentes. Todos os partidos já tiveram a chance de governar o Rio Grande. E o melhor jeito de você saber o que eles vão fazer no governo é analisar o que já fizeram. Nós queremos a chance do segundo mandato para completar a obra que iniciamos. Investir mais, dar mais crédito para a agricultura e gerar mais renda para as famílias gaúchas. É Tarso, é 13. O governo Tarso criou o Plano Safra Gaúcho, que garante financiamento, assistência técnica e apoio na comercialização para a nossa agricultura, gerando excelentes resultados. Recuperou a Emater e a Fepagro e criou a Secretaria de Desenvolvimento Rural para fortalecer a agricultura familiar, as cooperativas e os pequenos produtores. Essas políticas colaboraram para a maior safra da história. Quem é Tarso, vota Dilma. Quem é Dilma, vota Tarso. Antes de Tarso, era assim: presidente de um lado, governador do outro. E nada acontecia no Rio Grande. Com a parceria Tarso e Dilma, Rio Grande ganhou a rodovia do parque. A duplicação das BRs 386 e 116. 44 UPAs. 477 mil matrículas do Pronatec e 107 mil do ProUni. 151 mil casas do Minha Casa Minha Vida. Os parques geradores de energia eólica. O Polo Naval de Rio Grande. E a segunda ponte do Guaíba. Não troque a parceria certa por uma duvidosa. Quem é Dilma, vota Tarso. Quem é Tarso, vota Dilma. Vote 13. Sem rodeio. Olá, governador. Oh, tudo bem? Eu gostaria de ouvir do senhor qual é a importância de nós hoje, né, reeleger o senhor novamente. O estado não é o mesmo estado que eu peguei. Nós temos muitas coisas para fazer ainda. E não conseguimos, inclusive, fazer tudo o que gostaríamos nesse primeiro governo. E vejo como é incrível o que está acontecendo aqui no Rio Grande do Sul. Eu jamais cheguei numa região do estado e disse: não faço porque não tenho dinheiro. Eu disse sempre: vou buscar dinheiro para fazer. E busquei. O pior que pode acontecer é nós voltarmos para a estaca zero. E começarmos tudo de novo com uma visão de governo, de governabilidade, uma visão de investimentos, que vai paralisar o desenvolvimento do estado. Porque o meu adversário, ele disse que vai cortar, né? Eu sei o que ele vai cortar. Como os governos, né, do grupo político dele, do PMDB, fizeram. Eles cortam em saúde, cortam em educação e cortam em salários. Eu quero convencer os gaúchos, quero pedir aos gaúchos, né, essa oportunidade de a gente continuar nesse caminho. Nós já superamos as principais barreiras. O estado hoje é um estado que tem quase pleno emprego. O estado tem políticas sociais invejáveis. O estado tem um sistema de participação popular que é reconhecido em todo o mundo. E o estado tem coragem política para desenvolver, inclusive, uma política externa, atraindo para cá centenas de investimentos de empresas que vêm para o Rio Grande do Sul, aqui se instalar, da China, da Coreia, da Espanha, da Inglaterra e assim por diante. Então é isso que eu peço ao povo gaúcho. Nos deem oportunidade de continuar com esse trabalho, não interrompam. Rede
de trabalho, RS de Rio Grande. Tarso não para e o Rio Grande também. T de trabalho, RS de Rio Grande. Tarso não para e o Rio Grande também. Polo naval do Rio Grande ao Jacuí. Lugar bom pra trabalhar, agora é aqui. O campo duplicou a irrigação. Tem plano Safra que aumenta de bilhão em bilhão. 5 mil famílias melhoraram de vida. Agora elas têm o RS mais igual. Com filhos na escola encontraram uma saída. E ainda tem saúde e formação profissional. E agora a casa própria é minha casa, minha vida. Todo o nosso estado é 135 mil. É mais uma prova de que a gente precisa unir com um laço forte o Rio Grande e o Brasil. Desde trabalho RS de Rio Grande. No primeiro turno, eu estive aqui no Rio Grande do Sul para votar em Tarso para governador. E fiquei feliz em saber que milhões de gaúchos também escolheram reeleger Tarso. É ele quem vai levar adiante, no estado, as mudanças que estamos fazendo no Brasil e que vão melhorar a vida de todos. No segundo turno, vamos votar em Tarso Genro e renovar uma parceria que está dando muito certo. Vamos, Rio Grande, vamos em frente. Vamos em frente, Rio Grande. Vai ser agora. Vamos cantar, isso é o que a gente sente. Rio Grande, vamos em frente. Vamos cantar com toda a nossa gente. Rio Grande, vamos em frente. Vamos cantar, isso é o que a gente sente. Rio Grande, vamos em frente. Rio Grande do Sul, hoje, é diferente do Rio Grande do Sul do passado. O primeiro governo que criou condições para investir aqui foi o governo do Tarso Genro. É Tarso, é 13. Nesta quarta-feira, vamos mostrar que o Rio Grande quer mais 4 anos de crescimento e avanços sociais. Traga a sua bandeira, convide seus amigos e participe da grande caminhada com Tarso e Lula. Vamos fazer história. É hora de reeleger Tarso para garantir as conquistas que estão mudando o Rio Grande para melhor. Concentração às 11 horas na Praça da Alfândega, em Porto Alegre. Agora é Tarso, é 13! Rio Grande, vamos em frente. Tarso! Nesta segunda-feira, o candidato Sartori concedeu entrevista ao portal de notícias Terra. Entre outras coisas, abordou o tema do piso salarial do magistério. Vamos ver um trecho da resposta. Eu fui lá no CEPER e não assinei o documento exigindo um compromisso de pagar ou resgatar o salário, vamos dizer, como é que se diz? Piso. O piso. Sim, o piso, vou lá no Tumeleiro, eles te dão um piso melhor, né? Ali tem piso bom. Eu nunca vi nenhum candidato a nenhum cargo brincar com a questão da educação. Quando ele diz pisa na Tumeleiro, ele desrespeita, né, uma categoria que vem aí há anos lutando para... pelos seus direitos, né? E ainda debocha, que é o pior de tudo, não é? Ele acha que é uma brincadeira, é uma piada, né? Não tenho o que comentar sobre aquilo ali. É absurdo e um desrespeito aos professores. O Sartori está debochando a nossa luta, ele nem sabe o que é piso salarial. Um candidato que não leva a sério a educação. O CEPER Sindicato divulgou uma nota oficial sobre a entrevista do candidato Sartori. Acreditamos que esse tema não deve ser objeto de chacota ou brincadeiras por conta de quem tem a responsabilidade de propor alternativas para qualificar a nossa educação. O CEPER Sindicato é uma entidade de todos os educadores, não tem preferência partidária. Não podemos, entretanto, aceitar que postulantes ao governo do estado brinquem com coisas sérias. Sartori, este homem está desrespeitando os gaúchos. Este homem não é sério para governar o Rio Grande.